Olá, turma, canal Drone Potiguar na área, pessoal. Estamos aqui em cima aqui do bairro de Candelária, hein? Zona sul da capital do estado. E pessoal, a gente veio ver uma coisa muito bacana e muito bonita que tem aqui, logo após esse bairro, que é uma área de preservação ambiental, né? É a ZPA 1, ok? Zona de Proteção Ambiental número 1. Olha que área bonita e área extensa, pessoal. É uma área assim realmente muito grande e muito bonita. E dentro dessa área, pessoal, existe um parque aí muito bacana. Para quem não conhece, quem não é aqui do nosso estado, existe um parque aqui muito bonito. O parque de nome Dom Nivaldo Monte, né? Que foi aí um administrador apostólico, né, de Natal, um homem que amava a natureza. Ele era professor, era escritor. Ele foi fundador de uma escola de serviço social aqui em Natal e foi arcebispo aqui da capital. Ok, pessoal? E levou o nome dele esse parque, hein? Um parque que foi projetado pelo arquiteto Oscar Niemeyer, hein? Olha só que bacana. Dá para ver aí, a gente tá se aproximando cada vez mais aqui com o drone. Vamos tentar chegar aqui na entrada do parque para a gente poder ver mais de perto isso aí. Então aqui aproximando cada vez mais, aqui é o prolongamento da Prudente de Moraes. Antigamente não existia essa estrada, hein, pessoal? Há uns 15 anos atrás essa estrada nem existia, né? Foi feita aqui e interligou os bairros aqui da Zona Sul, né? O bairro de Candelária ao bairro de Cidade Satélite. E chegamos aqui praticamente já na entrada aqui do parque. Esse parque também é conhecido, pessoal, por Parque da Cidade. É outro nome que ele tem, ok? O Parque da Cidade. Dá para ver que aí embaixo tem a entrada principal do parque, né? A guarita. Já começa com esse arco aí diferenciado, hein? Em cima da guarita. Já dá para ver aí o dedo aí do Oscar Niemeyer, hein? Muito bacana, hein? E as obras desse parque, pessoal, começou em 2006, né? Houve um custo aí relativamente elevado de 17 milhões e ele foi inaugurado somente em 2008. Ok, pessoal? Olha aí, chegando aqui na área de estacionamento. Ok. Uma área grande aqui, dá para muitos carros, hein? Dá para ver que é uma área muito boa, né? Para final de semana, vem muita gente aqui passar final de semana, pessoal. Sábado, domingo, o pessoal vem aqui fazer atividade física, vem correr, vem curtir. E olha que bonito, pessoal. Vamos começar a entrar dentro do parque realmente agora, hein? Já existe uma via pavimentada aqui. Dá para ver que do lado esquerdo aí existe como se fosse uma ciclovia, né? E do lado direito, aqui onde as pessoas podem caminhar. Então é um parque feito no meio dessa zona de proteção ambiental, pessoal. No meio da natureza, né? É muito bonito. Eu já tive nesse parque aí, já pude caminhar aí dentro. É muito bacana realmente respirar aí o ar limpo, né? O ar puro desse parque aí e caminhar e fazer exercício é muito muito legal. Tem até que voltar aí fazer um pouco de exercício aí nesse parque, né? Estamos chegando aqui, subindo um pouquinho o drone, estamos avançando devagarinho. Vamos ver se o que a gente vai conhecer desse parque aí para frente, hein? Dá para ver que aqui já tem uma ilha, né? Vamos dizer assim, um ponto de apoio às pessoas que querem descansar um pouco, que querem ir ao banheiro, de repente fazer aí uma necessidade. Olha que bacana, pessoal. Você vê que tá tudo muito bem feito, né? E vamos avançando, pessoal. Vamos mandar o drone aqui o máximo possível para frente para ver o que a gente consegue descobrir desse parque, hein? Já dá para ver que não é um parque pequeno, hein? Se você olhar lá para frente, você não consegue nem ver o final do parque ainda. E ele fica aqui ao lado do bairro de Pitimbu e Cidade Satélite,
Do lado direito aqui a gente tem o bairro de Candelária e Nova Cidade. E lá no final, pessoal, o bairro de Cidade Nova, ok? Esses são os bairros que ficam aqui ao redor do parque. E olha aí, vai embora, hein, pessoal? A estrada aí vai seguindo aí, ou seja, tem uma área muito grande para poder fazer atividade física, aí pedalar, correr. É uma área bem grande, hein? Já dá para começando a ver agora um novo ponto de apoio aí na frente. E é muita natureza, né? Você vê que não existe assim outras construções, né? Realmente é natureza pura, né, pessoal? Muito legal esse parque, viu? E pessoal, eu não falei uma coisa importante para vocês sobre esse parque. Na verdade, talvez seja uma das coisas mais importantes dele, que essa zona de proteção ambiental, pessoal, ela tem uma importância muito grande, porque praticamente 70% da água que existe aqui no subsolo da nossa capital, que é extraída e usada para nossa capital, vem do subsolo dessa área toda, pessoal. Então ele é uma fonte de recarga, né? Chama do aquífero de Natal, hein? Eita danado, nome complicado, mas é uma coisa muito importante isso, pessoal. Ninguém tem esse conhecimento que esse parque detém essa importância tão grande, hein? E vamos seguindo aqui, pessoal. Vamos indo aí. Dá pra ver que fechou um pouquinho agora as copas das árvores. Aí fecharam um pouco aqui a estrada. Eu até dei uma paradinha aqui. Olhei para baixo um pouco, porque fiquei na dúvida aí para onde é que a estrada tava indo, hein? Mas ela prossegue aí. Continua indo. Dá pra ver que ela tá um caminho aqui um pouco fechado, mas dá pra ver que ela tá aí embaixo, sim. Ok, pessoal? E aqui no parque tem 6,5 km de trilhas pavimentadas, hein? Você vê que 6,5 km é uma área extensa, né? Não é pouca coisa não, pessoal. Existe aqui 3 pontos de descanso, né? Com banheiros e uma estrutura muito boa. Ok, pessoal. E vamos indo aqui. Vamos seguir em frente aí para ver o que a gente vai ver pela frente, hein? Existem também muitas trilhas naturais, pessoal, que as pessoas podem combinar, agendar com a administração do parque aqui. Nos dias de sábado, o pessoal faz as trilhas ecológicas aí por dentro do parque, né? Essas trilhas que não são pavimentadas. Olha aqui um outro ponto de apoio, com estrutura de banheiro, com tudo, muito bacana. E olha aí, pessoal, parece que o parque não acaba. Eu fiquei até abismado, porque achei que a bateria do drone não ia aguentar, hein, pessoal. Não é nem a questão tanto de sinal, porque eu ia subindo o drone devagarinho, e esse drone consegue ir muito longe. Mas o que acontece é que o parque é muito grande, pessoal. Vocês podem ver aí que a gente tá voando desde aquela hora e até agora o parque não acabou, hein. Então é isso, pessoal. As pessoas podem contactar aqui a administração do parque. Muitas escolas aí trazem, escolas particulares ou escolas também públicas, né? Trazem os seus alunos para cá para ter aulas aqui de ecologia, né? É muito bacana, pessoal. E a gente vai falar isso aí mais para frente. Por enquanto a gente tá aqui nas trilhas tentando mostrar o máximo possível desse parque para vocês, hein? Dei uma paradinha aqui, fiquei meio na dúvida. Comecei a perder um pouquinho de sinal, então vamos embora. Aqui voltou. Vamos seguir em frente, pessoal. Já dá pra ver o início aí do bairro de Cidade Nova, né? Agora sim a gente começa a chegar já no fim do parque, pessoal. É muito grande. Eu não tinha noção do tamanho desse parque, viu? Eu passo aqui na frente às vezes, mas eu não tinha essa real noção da magnitude do tamanho do parque. É uma coisa impressionante. E aqui é a outra entrada, pessoal, do parque, que fica aqui na zona oeste já de Natal. O bairro aí de Cidade Nova aí na frente. Ok, vamos tentar baixar aqui um pouquinho o drone devagarinho aqui.
Vamos ver se a gente consegue ver um pouquinho melhor essa estrutura aqui do outro lado, do oposto, né? Do outro lado do parque. Nem eu conhecia essa entrada, pessoal. Para falar a verdade, eu nunca passei aí, né? Acho que eu passei uma vez só nessa rua aí na frente, onde tem essa entrada do parque. Dá para ver que tem uma escadaria bem grande aí, de forma sinuosa, né? E tem alguma coisa aí como se fosse um carrinho aí, de espécie de teleférico, né? Um carrinho aí que parece que leva as pessoas lá para cima, né? Deu essa impressão aí. Acho que é um trilho, não sei. Isso tudo aqui é zona de proteção ambiental, pessoal. Isso aqui que a gente tá vendo aqui é toda a ZPA 1, né? Mas ali do outro lado já é outra zona de proteção ambiental. E vamos começar a voltar agora. Começar a fazer o caminho de volta para tentar chegar lá na estrutura do parque, né? A estrutura onde tem lá as salas de aula, tem a administração do parque, tem tudo lá, né? Então vocês podem ter uma noção o que é essa área, pessoal. Eu tentei subir aqui bastante o drone um pouquinho, chegando aqui no limite de 120 metros, para vocês terem uma ideia do que é aqui a dimensão geral, né? Então é o aquífero de Natal, em 70% da água praticamente vem toda dessa região, né? Existe um outro bairro, pessoal, do outro lado da pista lá na frente, que é um bairro que hoje não pode nem mais ser construído, né? Um bairro que a prefeitura interditou as construções e não permite mais, porque é a região de duna, né? Essas regiões de duna, as pessoas querem sempre preservar muito bem, porque são áreas muito importantes, justamente para essa captação de água, né? Jamais pode ter algum lançamento de efluentes, né? Nessa área privilegiada, né? Então, é muito importante que se preserve, né? Apesar que já há muitas construções lá, mas hoje em dia, se a pessoa quiser construir, não pode mais, né? A prefeitura não dá mais essa permissão. E vamos voltando, pessoal, aqui devagarinho. Já não estão mais acompanhando a pista aqui, mas indo por cima ainda. A gente vai tentando aproximar aqui para chegar lá na frente, que é a estrutura do parque. Uma coisa interessante, pessoal, que esse parque, ele foi colocado como uma das 30 obras principais eleita pelo próprio Oscar Niemeyer, pessoal. Na comemoração dos 100 anos dele, esse parque estava aí vamos dizer assim, nesse ranking, né? Muito bacana saber disso. E vocês podem ter uma ideia completamente do dedo e da arquitetura completamente diferenciada aqui do mirante do parque, né? Essa torre branca que a gente começa a ver aí na frente, e também pela sinuosa posição aí das trilhas, né? Então, Oscar Niemeyer aí, realmente mais uma super grande obra dele, né? Para variar, né? Como em todo o Brasil, ele fez coisas assim realmente esplêndidas, né? Deixou a marca dele e aí em todo o Brasil, né? Isso é muito bacana. E o parque é muito bem administrado, né? O pessoal desde o início criou algumas regras aí que foram para preservar o parque, né? Como não poder desmatar nada, não poder caçar, não poder fumar, né? Não poder alimentar os animais silvestres, enfim. As pessoas que vêm aí tem que ter essa consciência de preservação para poder manter o parque aí completamente preservado, né? Agora a gente chega aqui, pessoal, nessa área inferior aqui, embaixo do mirante, que é uma área que tem muita estrutura. Tem essa área grande aí já com 4.700 metros quadrados, né? Para poder realizar eventos externos e outros tipos também. A gente tem aqui a própria administração do parque, pessoal, muitas salas de aula. Tem aqui também um auditório, essa parte que a gente vê aqui no meio, aí nessa parte branca. É um auditório aí para mais de 200 pessoas.
tem biblioteca, tem cafeteria, enfim, pessoal, tem uma estrutura muito bacana aqui na parte aqui inferior, né, desse espaço físico. É muito bacana, pessoal. Eu só achei um pouquinho que tá faltando aí uma pinturazinha, né? Quando o parque foi inaugurado aí tava tudo muito bem pintadinho. Senti que tá faltando um pouco de trato, né? Um pouco de cuidado mais atencioso com esses pequenos detalhes, né? Pessoal, e agora vamos dar uma chegadinha aqui, vamos devagarinho aproximar da questão do mirante, onde tem aí, olha só, pessoal, as curvas sinuosas que existem já na rampa de acesso aqui, como são interessantes. Com certeza aí o dedo dele aí todo mundo reconhece, né? Uma coisa completamente diferente essa arquitetura. E a gente vai aqui tentando mostrar isso para vocês devagarinho. Eu já andei aí, é muito legal. Tem uma vista bonita aqui de cima. E a gente chega aqui no pé do mirante, né? Aí tem um elevador, pessoal, que você tem acesso para poder subir até lá em cima. E aqui em cima, pessoal, a gente vai ver aqui é um memorial histórico da cidade, né? Muitas fotos antigas aqui de Natal, momentos históricos que a nossa capital viveu, né? Existe toda aqui uma demonstração muito bacana aqui da cidade, né? E olha que bonito, pessoal, a arquitetura completamente diferenciada e tudo de vidro, né? Dá para ver que existe aqui uma visibilidade incrível. Quem tem tá lá em cima tem uma consegue ter uma vista assim muito ampla, né? Olha aí, pessoal, dá para ver que lá dentro existe dois, vamos dizer assim, duas estruturas maiores. Não tá dando para ver completamente bem, mas dá para ver que tem alguns quadros, algumas imagens lá dentro. Ok, pessoal, eu não sei se no momento está aberto para visitação o mirante, né? No início do parque ele foi inaugurado, mas depois o parque passou alguns anos fechado e a gente teve acesso poucas vezes, né? Eu mesmo só fui aí uma vez. E olha que bonito, pessoal, se afastando aqui um pouquinho, dando esse zoom out para vocês verem aqui. Vamos dar uma olhadinha para baixo aqui para ter uma real noção aqui da altura. É bem alto, hein, pessoal? Essa torre aí tem 45 metros, né? E olha só, pessoal, a curva que a gente passou agorinha por cima. E vamos tentar aqui fazer um torno, fazer aqui uma espiral aqui ao redor aqui da torre para a gente poder ver toda ela, pessoal. Olha que bonita essa imagem agora, dando esse giro aqui. Olha que bacana, pessoal. Olha aí, dando uma acelerada no vídeo aqui para fazer aqui um efeito mais bacana. Muito legal, pessoal. Olha só que beleza, hein? Muito bonito, pessoal. Gostei muito, hein? Opa, show de bola. Muito legal. Essa vista de Natal é incrível, né? Agora dá para ver toda a ZPA1 novamente. E espero que vocês tenham gostado, pessoal. Mais um vídeo aqui mostrando as belezas do Rio Grande do Norte, mostrando o que a gente tem de belo, hein? Ok, pessoal? Se vocês gostarem aí, compartilhem esse vídeo, deixem seus comentários, suas dicas, suas sugestões, que é sempre muito importante para a gente, hein? De repente ter novas ideias para colocar aqui no canal, né? Ok, pessoal, um grande abraço para vocês, fiquem com Deus, um beijo no coração e até a próxima sexta-feira, pessoal. Como sempre, às 18 horas. Valeu, pessoal, um abração, fiquem com Deus, tchau, tchau.